Let's go, girls. No inhibitions, make no conditions. Get a little out of line. I ain't gonna act politically correct. I only wanna have a good time. De nuages en marécage, devant d'Espagnol puis d'Équateur. Fala galera, sejam muito bem-vindos ou bem-vindas, né, a mais um programa Rocket Web, aqui exclusivamente na PS Rádio. Como você já sabe, né, eu sou sua apresentadora aí de plantão, Anibelle, vou com você até o final desse programa. É sempre incrível trazer novos músicos para destacar aqui na nossa vitrine, trazer novos conteúdos para você. Lembrando que toda quinta-feira, às 7 horas da noite, nós estamos aqui para você, exclusivamente para trazer tudo que tem de mais novo no mercado musical, independente do gênero musical, tá certo? Temos também a nossa parceria de sempre com os nossos queridos Dalen Studios, Playlists Brasil, onde você deve acompanhar um pouco mais o trabalho deles para entender qual que é a função real de toda a estrutura da Rocket Art Academy. A Rocket Art Academy é a nossa mãe, né? A gente costuma brincar que a Rocket Web é um braço, é uma extensão de tudo que a nossa academia é. E a Playlists Brasil e o Dalen Studios são parceiros diretos da Rocket Art Academy, ou seja, nós formamos, gente, a nova geração de músicos. Seja você um artista que já está na estrada há muito tempo, ou seja você um novato, uma novata, você tem sim uma galera para estudar, uma galera para dividir conhecimento, dividir as suas dúvidas, medos, anseios. É para isso que existe a Rocket Art Academy. E é por isso que surgiu o programa Rocket Web, para comunicar ainda mais, né, o nosso público, trazer aqui novas oportunidades e novos conhecimentos também a respeito do mercado musical. Lembrando que se você ainda não vive da sua música, o que é muito triste, né? A gente sabe que ainda é a realidade de mais da metade dos músicos atualmente. Então, se você ainda não consegue viver da tua música, não consegue ganhar dinheiro com isso, pô, não consegue nem lançar a tua música, cara, porque falta conhecimento, falta ajuda, falta apoio, saiba que você tem exatamente a turma para estar do teu lado, que é a nossa mentoria Vivendo de Música com a Rocket Art. Se você quiser fazer parte do nosso time, é só você procurar em qualquer rede social ou então no nosso site oficial, @RocketArtAcademy. Lá você encontra todos os nossos serviços, inclusive o nosso novo grupo, né, que são os mentorados ali, ou seja, eu, Anibelle, dirijo toda essa mentoria, trazendo para você tudo que há de mais novo no mercado musical, a fim de te ajudar e te ensinar a viver da sua música. Eu sou prova viva disso, nossos artistas e alunos e parceiros também são, então você também pode viver a tua música, tá certo? E se liga nessa aqui, ó. Se você, de repente, é um parceiro do Dalen Studios ou da Playlists Brasil ou é um aluno Rocket Art Academy, você tem sim, tá, um destaque aqui na nossa programação. Nós estamos sempre elaborando cada vez mais quadros novos para trazer coisas diferentes para você, seja no rock, seja no pop, seja em qualquer gênero musical. A gente sempre destaca o que tem de melhor da nossa galera. Lembrando que todo programa você tem um novo tema, né? Então, o nosso maior intuito aqui da Rocket Web é trazer conhecimento para você que ainda não vive da música ou para você que já vive, mas quer estar sempre antenado, né, sobre todas as novidades que estão pairando aí no cenário musical pós-pandemia, né? Porque a gente sabe que muita coisa mudou. No entanto, uma coisa não mudou e não vai mudar nunca, né? O músico, o artista, ele precisa estar em constante aprendizado, estudando o tempo todo. E é para isso que nós estamos aqui. E claro, o tema de hoje, ele é para resolver uma das dores, né,
mais profundas que os artistas têm. Então, o tema de hoje é como atrair mais fãs. Quem aí nunca perdeu uma noite de sono pensando, cara, como é que eu consigo atrair mais seguidores, mais fãs, mais ouvintes? No geral, como é que eu consigo fazer a galera gostar da minha música? Gostar do meu trabalho, se conectar comigo, compartilhar as minhas canções, enfim. Essa é uma dor muito comum, né, do artista, seja ele já renomado ou então um artista que tá iniciando, né? Porque é uma busca constante por novos fãs. Então você, de repente, aí já tem uma galera que curte seu trabalho, mas você ainda precisa conquistar novos ares. Porque o artista, quando ele tá em um constante lançamento, vamos dizer assim, né? Lançando um trabalho atrás do outro, você quer alcançar pessoas novas. Você quer fidelizar o teu público, mas também quer que a nova geração, de repente, esteja aí consumindo o seu trabalho. Então, para esse tema de hoje, a gente preparou aqui, cara, uma pauta muito incrível, né? Inclusive, eu quero começar abrindo esse programa de uma maneira diferente hoje. Quero dizer para vocês que é muito possível uma banda, um artista se lançar no mercado e em pouco tempo, gente, começar a atrair muitos fãs, muitos seguidores, ouvintes e pessoas que realmente são leais ao trabalho dessa galera aí. É o caso da banda Indarma, é uma banda nascida há pouco tempo, menos de um ano praticamente, né? Que estão aí no trabalho da produção dos seus singles. E eles lançaram a primeira canção chamada Players. A Indarma é uma banda que vem conquistando cada vez mais o seu espaço. E apesar de muito nova dentro do mercado musical, ela conta com os seus integrantes que já são muito experientes, né? Já tem aí uma bagagem muito incrível, inclusive... O Bill Sandri, ele tá aí dominando, liderando com os berros e o canto melódico, né? E o Nego Max também fazendo as rimas, ou seja, é uma banda que tá tentando trazer essa galera mais jovem, tá tentando trazer as influências dos anos 2000, né? As influências ali como o Linkin Park, por exemplo, que mistura esse lance do rock com o rap, com aquela parada eletrônica. Então a banda Indarma, ela foi lançada há pouco tempo, mas como eu falei, a galera que compõe, né, a formação é muito forte. E eles têm, sim, se destacado no mercado. Então ouça agora aí, Indarma com Single Players. Yeah.
Você acabou de ouvir Players com a banda Indarma. E, mano, olha que sonzeira, cara. Próxima pessoa que falar perto de você assim, olha, não existe mais banda de rock legal. O rock morreu, foi até os anos 90. Você pega e mostra essa galera aqui pra eles e fala, ó, tá aí o rock and roll mais vivo do que nunca. E se você quiser acompanhar um pouco mais do trabalho dos caras, segue lá no YouTube, no Instagram, em todas as redes sociais, @indarma, tá certo? E seguindo o nosso tema, né, como atrair mais fãs. Gente, quando eu falo sobre atrair fãs, fica meio que obrigatório eu falar de uma palavra aqui pra vocês. A palavra lançamento. Qual que é o poder que um lançamento tem na vida musical, né, de um artista ou de uma banda, o que quer que seja esse grupo? Por que que o lançamento, ele é uma das únicas maneiras de você realmente fomentar, né? Deixar a sua audiência mais quente, deixar os seus fãs mais ansiosos, esperando pelo seu trabalho. Por que que o lançamento, ele é tão importante? E para falar um pouquinho sobre isso, eu preciso relembrar você de algumas questões aí mais técnicas, né? Então vamos lembrar uma coisa básica. O lançamento, ele é dividido em três partes. Então você tem ali o pré-lançamento, onde você vai instigar a galera, deixar a galera curiosa, querendo, né, saber mais, querendo ver o restante do clipe, ouvir o resto da música. Você vai fazer a sua campanha de pre-saves, você vai pedir os inscritos no canal, enfim, tudo que você faz antes de lançar uma canção. Depois você tem o lançamento, né, que é muito engraçado, parece o dia do casamento, né? Se você aí casou, você vai saber que é a mesma coisa. Você passa um ano planejando e depois o negócio dura ali 2 horas e parece que você, sei lá, nem curtiu tanto, né? Então o dia do lançamento, ele é muito rápido. É simplesmente aquele dia. Ó, galera, tá disponível aí em todas as plataformas digitais. E depois começa o trabalho pesado, né? Muita gente acha que é só pra trabalhar no pré-lançamento. Não. Na verdade, o pré-lançamento, ele determina se o lançamento vai ser legal. E o pós-lançamento, né, que vem agora, ele determina se você vai conseguir manter esse hit seu aí em alta. Então, quando a gente fala sobre pós-lançamento, é importante lembrar que você lança uma música hoje, você não vai esquecer dela. Você vai colocar ali ações, né, pra promover aquela música. Então, pô, você vai entrar em contato com assessoria de imprensa, você vai divulgar a sua música em sites especializados, vai enviar para rádios, para curadores, né, playlists. Inclusive, se você ainda não tem parceria com nenhuma playlist ou não sabe nem como começar a divulgar a tua música, eu te convido a conhecer o nosso parceiro da Playlists Brasil, que hoje tem as melhores playlists aí, né, do país, inclusive também com sons em outras línguas, seja aí em espanhol, em inglês, enfim. Você tem aí uma série de opções para trabalhar com a Playlists Brasil e também com o Dalen Studios, que está sempre fazendo as nossas edições, todo o nosso artwork aí, então você pode sim já ir planejando o seu próximo lançamento contando com essa galera. E aí, quando a gente fala sobre pós-lançamento, é nessa hora que eu te falo que se você não tem parceiros, cara, você tá lascado. Se você é um artista independente que não deixou a sua audiência quente ou não construiu uma base de fãs, cara, o seu pós-lançamento, ele vai ser mais difícil ainda. Por isso que eu falei, quando a gente fala sobre atrair fãs, não dá pra eu esquecer que eu tô te falando agora dessas três etapas. É fundamental. Se uma das etapas não for bem feita, dificilmente você vai atrair novos fãs. Porque qual que é o segredo? É pegar a galera que já é fã e fazer essa galera te ajudar a conseguir mais fãs. Agora, se você tá começando do zero e você não tem nenhum fã, você vai ter que seguir uma regrinha básica, que a gente chama de relacionamento com o fã, relacionamento com o ouvinte. E pra falar mais ainda sobre isso, eu trouxe hoje aqui, né, um trecho de uma live gravada com a Cissa Moreira. A Cissa Moreira, ela tá totalmente em alta no cenário rock, né? O nosso tema de hoje, ele é totalmente voltado pro rock, assim como a banda Indarma, que é uma banda recém-lançada, já tá dominando aí o mercado com seus fãs. Você tem também agora a Cissa Moreira, que tem uma carreira relativamente nova, inclusive pela sua idade, tá? Ela acabou de completar 15 anos, e você vê, ela já lançou um álbum, diversos outros singles, né? Hits aí com parcerias, e agora ela tá gravando e lançando já o seu segundo álbum, então ela trabalha muito, ela é muito jovem, mas ela é muito determinada e já sabe o que ela quer. E ela tá se tornando, sim, uma das vozes mais influentes do rock independente, principalmente voltado para o cenário feminino.
Então eu trouxe pra você um trechinho de uma live onde a Cissa contou um pouco de como que ela faz os lançamentos dela, qual é a maneira que ela vai cativando as pessoas, transformando ali pessoas queridas, né, que já são seguidoras e tal, em ouvintes. Porque uma coisa é a pessoa gostar de você, outra coisa é a pessoa gostar da tua música, outra coisa é a pessoa consumir o teu trabalho, é a pessoa assistir a sua entrevista, é a pessoa estar ali onde você tá. E isso sim é um fã. Não adianta aquela galera que fala pra mim, ah, mas eu tenho 50 mil seguidores. Legal, mas daquela galera, quantos são fãs? Óbvio que o seguidor vai ajudar, óbvio que o número é importante. A gente quer que você tenha 1 milhão. Mas tá, mas dessa galera, quem que é fã? Quem que é ponta firme? Quem que tá escutando as músicas? Quem que tá indo no show? Comprando a camiseta? Então se você não tá conseguindo converter fãs, cara, presta bastante atenção, né, nesse trecho da live retirada do canal da Rocket Art Academy, onde você vai encontrar na íntegra, inclusive, né? Hoje você vai ouvir 1/3 aqui, um pouquinho, né, do que a gente conversou com a Cissa Moreira, mas você pode conferir ali totalmente na íntegra no canal Rocket Art Academy, lá no YouTube. Então fique aí agora aí com a nossa live com a querida Cissa Moreira. Então, meu, eu queria começar já... É, falando pra você que é muito importante, né, ver que a nova geração do rock and roll, cara, a gente já tinha uma dificuldade de fazer rock. E hoje, querendo ou não, com o movimento tendo ficado um pouquinho pra trás, a gente tá conseguindo resgatar através de vocês, que são a nova geração do rock. Então, assim, é só agradecer, né, por esse trabalho que tem sido tão incrível, tão reconhecido no Brasil e no mundo, né? E queria saber a sua visão, Cissa. Tipo, logo de cara, a gente tem uma enxurrada de perguntas pra você, mas... Nosso tema de hoje ele é meio básico, né? Eu acho que você é especialista. Que é o lance de atrair pessoas. Porque a gente fala fã, mas na verdade você atrai pessoas, né? O fã, além de tudo, ele é alguém que se torna um amigo, um parceiro, né? Então, assim, pra você, isso. Como que é hoje o fã, a importância do fã na tua vida? Sim, sim. Então, falando sobre os fãs, são eles que decidem o meu trabalho, né? Então, se eu vou ter algum retorno ou não, a gente depende dos fãs, a gente depende da galera... É, e eu acho importantíssimo a gente ter essa relação com eles. Eu acho que quanto maior a relação com um fã, melhor. Que daí você consegue ter feedbacks mais verdadeiros, a galera consegue estar mais presente, como você vai estar sempre ali conversando com eles, vai traz uma vontade maior das pessoas assistirem suas lives, comentarem nas suas postagens. É, então eu desde sempre, desde que eu comecei o Instagram, desde que eu comentei o YouTube, eu sempre tento responder todo comentário, todo direct, porque quando você... Porque eu penso, cara, a pessoa, entre aspas, né, mas a pessoa perdeu o tempo dela ainda ali comentando, né, curtindo, e eu não vou nem responder ela, né, então é muito importante você estar sempre respondendo, sempre tentando dar... A maior atenção possível, porque realmente ali quem decide, quem tá no comando é o fã, né? Então, falou tudo. Sim. Demais, cara. E assim, a gente vê que você tem uma relação muito legal com o fã, eu falo de mim mesma, né? A gente sempre conversa nos bastidores quando possível e tal, e a Cissa sempre é muito gentil, muito simpática, muito atenciosa. E Cissa, eu queria assim, que você contasse um pouquinho pra gente de como foi, desde quando você começou a estudar música... entre aspas, dentro do quarto, porque todo músico começa assim, né? A gente vai, começa em casa, demonstrando aquele interesse, vai pra escola de música, até que a coisa acontece. Tipo, daquela época pra agora, o que a nova Cissa sente de mudanças dentro do mercado musical que você pode contar pra gente? Eu comecei quando eu era bem pequenininha, cantando em casa, né? Meus pais tiveram a ideia de colocar eu em aula de algum instrumento, né? Eu que escolhi o violão depois. Então, com 6 anos de idade, eu já comecei a fazer aula de violão. Então, eu fui fazendo aula de violão e daí eu sempre cantava junto também. Eu sempre cantava em casa. E depois de um tempo, lá com uns 9 anos já, foi quando eu comecei a fazer aulas de canto daí. Que daí eu já comecei a cantar. Fazer umas aulinhas e tal. E eu sempre gostei muito, muito, muito mesmo. Só que foi sempre uma coisa mais de casa, né? Eu cantava em... Pra família mesmo, assim. Enfim, festival de escola mais, sabe? Porque eu já morei no Brasil inteiro, né? Então eu lembro que eu comecei quando eu tava no Mato Grosso do Sul. Eu tinha uns 8 aninhos, mais ou menos.
E daí tinha festa junina na escola, e daí eu sempre subia no palco pra cantar. Sim. Então, é, quando tinha evento, assim, na escola, eu sempre pegava meu violão, aquele que é pequenininho ainda, né? Que uhum. Tocava qualquer coisa lá, mas eu sempre queria subir no palco. Isso é fato. Isso uhum. é uma coisa que eu tenho desde sempre. Desde sempre eu subi, pra fazer alguma coisa eu subia no palco. Seja se fosse pra cantar, pra tocar, até pra dançar. Eu nunca fiz, né, não dançava nem nada, mas subia, entendeu? Eu gostava de palco. Sempre gostei. E eu escutava muita música também. Então a primeira vez que eu tive um aparelhinho ali que eu conseguia montar uma playlist. Foi quando eu comecei a ter minhas músicas. Eu lembro que eu tinha um MP3 também, que era até do formato dos Minions. Então, eu já escutava música. No carro também, eu tinha um fone no carro que sempre tocava música também. Então, foi vindo daí. Eu sempre escutava muita música, desde pequenininhas mesmo, assim. Sempre escutando. Fui ficando mais velha, já quando eu tinha uns 11 anos, mais ou menos, já sabia o nome de um monte de banda, um monte de música. Vixe. De cor. E foi quando eu tava aqui em Piracicaba já que eu subi no palco pela primeira vez. Porque eu fazia aula de canto aqui em Piracicaba, e a minha professora, que é a Jane, ela me recomendou, tinha um cara de uma banda daqui de Pira, e estava procurando vocalistas para montar uma banda de criança. E daí Nossa. Me chamaram. E eu cantei 3 músicas num evento, foi meu primeiro show de rock assim mesmo. E daí começou daí eu não parei mais. Isso eu tinha 12 anos, mais ou menos, daí quando eu tava já com 13, indo pra 14, eu já tava fazendo bastante shows aqui em Piracicaba, aqui em região, com uma banda que eu tinha. Então, 2019 a gente fez show quase todo final de semana, a gente tinha show. Mas era tudo cover, né? Uhum. Só cover. E daí começou a surgir a ideia de eu começar a compor profissionalmente, né? Porque compor, mesmo escrever música, desde sempre também. Você tem vídeos, eu pequena, assim, cantando umas músicas que não existia, que eu tinha inventado. Sim. E daí começou em 2020 até, que foi quando eu comecei a compor profissionalmente mesmo, que daí eu fui pro português, né? Que eu achei que ia ser interessante. Se eu quisesse mesmo seguir a carreira autoral, eu achei que ia ser interessante seguir pro português, que daí eu ia conseguir estar com a galera melhor, né? E só que antes eu só compunha em inglês também, eu só tinha músicas em inglês. Comecei a compor em português e comecei a lançar minhas músicas. Isso desde 2020. Fiz uma mentoria com a galera do Novo Artista. Eles me ensinaram muito sobre lançamento, sobre composição também. Sobre subir música, essas coisas, a gente aprendeu tudo com eles, né? Eu junto com meus pais, a gente sempre foi estudando bastante. E nisso, em 2020, eu comecei a lançar minhas músicas. E desde lá eu não parei, daí só lançamento atrás de lançamento. Tô voltando a fazer show agora, né? Pós-pandemia aí, já tô fazendo um showzinho já agora. E, massa, e é cara. Isso. E foi virar. É, realmente o trabalho, a profissão, porque você é muito nova, então às vezes as pessoas, elas pensam que tudo aconteceu do dia pra noite, mas eu sempre falo isso, né, Cissa, tem o tempo de amadurecimento do artista, então desde o tempo que você praticava na escola, em casa, até o tempo de subir no palco e tudo isso acontecer, leva um tempo, né? Sim. E tem artista que acha que não, que o negócio é do dia pra noite, não é verdade? Sim, tem gente que acha que não precisa disso tudo, né? Você não. Nasce com talento, acabou, né? Nasceu com talento, com a beleza, tá aí. Tá certo que você tem tudo isso, mas o estudo, ele é fundamental, né? Fundamental. Não, e principalmente quando eu comecei a lançar minhas músicas, lá na época de pandemia, assim, foi uma época que eu estudei muito, muito, muito mesmo. Principalmente canto, passei a estudar muito canto. Eu comecei, mas isso já foi mais pro final, em 2021, já eu comecei a tô aprendendo teclado sozinha. Comecei a fazer aulas de guitarra para dar uma aprofundada também. Então, teoria musical para ajudar nas composições. Então, sempre estudando muito. Quase todo dia. Canto, nem se fale, né? Canto é o que a gente mais estuda, né? Todo santo dia. Todo santo dia. Exercício, treino, 3 vezes por semana, ensaio. Então, nada é por um acaso. A gente fala brincando, né? Você tem...
Exatamente, você tem a tendência, você nasceu já com uma certa facilidade, entre aspas, de compor, como você já contou, de fazer música, mas, gente, o treino, né, isso é uma coisa que eu bato muito na tecla aqui no canal. Muito músico fala assim pra mim, ah, mas tal pessoa estourou com 10 anos de idade, não sei quem estourou com 15, com 20. Eu falo, gente, sim, mas tem o tempo de maturidade de todo artista, não é subir no palco, é muito raro, né, Cissa? Sim. Você subir no palco a primeira vez e tudo dá certo, e tudo ser lindo, a primeira música que lançou foi tudo lindo. É claro que vai melhorando, né? Não Sim. pode é parar mesmo, né? Com certeza, vai tendo uma evolução. É, eu comecei a pegar o meu primeiro single que eu tô lançando agora, isso que nem foi um tempo tão grande, né? Uhum. Mas fez mais de um ano, já tem uma total diferença já, em tudo, em voz, na própria letra. É, eu diria até que assim, na experiência que você tá vivendo, né? Porque a arte, a gente escreve sobre aquilo que a gente tá vivendo hoje. Amanhã muda. Todos os artistas são assim, né? Galera, é o seguinte, a Cissa tá aqui hoje pra conversar, claro, contar um pouco sobre a carreira dela, que a gente é fã, né? Além de tudo, aqui na Rocket somos fãs dela. Mas a gente também queria falar sobre o que nos interessa aqui, que é trazer conhecimento pro mercado musical. E eu vejo que você faz muito isso, Cissa. Você tá sempre dando dica pra galera, né? Você tá sempre ajudando, instruindo. Sim, sim. E é muito gratificante ver você com essa idade, tipo, já aprendendo o negócio da música e ensinando outros a fazer isso. Você tem alguma visão geral, assim, que você fala, pô, você acha que o rock tá voltando pro Brasil, mano? Você acredita nisso? Então, esse negócio é muito complicado, né, de alguma coisa tá voltando a fazer sucesso ou não. Porque hoje em dia a gente, na mídia mesmo mainstream, a gente tem muito mais, é sertanejo, Sim. funk e tal. A gente vê pouquíssimo rock hoje em dia, o que é uma coisa muito triste, né? Que escuta mesmo rock, curte rock. Você tem alguns que escutam algumas bandas e tal, mas soqueiro, mesmo metaleiro, é muito, muito raro. O que eu falo que é uma coisa que eu tenho uma visão que talvez ajude, às vezes, bandas que não têm um estilo mainstream conseguir viralizar uma música e tal. A gente tem hoje em dia uma plataforma que é muito louca, que chama TikTok, né? Né? E lá é uma coisa. Lá não tem muito um filtro. Então você vê coisas. Todo tipo de música viralizando. Isso é fato. Talvez não esteja tocando na rádio e tal, mas é um modo de você conseguir mais ouvintes, mais uma galera que conheça seu trabalho. Por exemplo, você tem o Birmingham Rising e eles tiveram a música Can You Feel My Heart? Que simplesmente viralizou no TikTok. E se você entra no Spotify deles hoje em dia, a música tá em primeiro lugar. Mesmo eles já sendo famosos antes. Pra quem curtia rock, pra quem já curtia metal, já conhecia, né? Muitas Sim. pessoas já conheciam a banda. A gente teve a música do Korn esses dias também. Que viralizou. Então, não tem. E tem bandas novas também. O próprio Manis, que a Beg tava tocando em todo lugar, é o Wanna Be Your Slave, começou lá. Começou a ter muito vídeo, muita trend. Então, eu falo que é um modo de trazer uma chance pra outros estilos também. Você ouviu um trecho da live gravada com a Cissa Moreira no nosso canal Rocket Art Academy. E caso você queira concluir, né, toda essa linda entrevista aí, entra lá no canal Rocket Art Academy no YouTube e também você pode acessar em todas as redes sociais para não perder as próximas lives. E claro, né, não tem como a gente convidar a Cissa Moreira para fazer uma live, para ser parceira da Rocket Web, se a gente não tocar o último hit dela lançado aí. Inclusive, o hit já entrou em diversas playlists, né, de ouvintes, playlists editoriais do Spotify. A canção chamada Fobia, inclusive, na live ela conta um pouquinho da origem, né, da canção. Entra lá pra você matar essa curiosidade e ouça agora em primeira mão Fobia, da Cissa Moreira. Fala, pessoal da PS Rádio, aqui é a cantora Cissa Moreira, de Piracicaba. Você vai ouvir agora a minha música Fobia aqui no programa Rocket Web com a Anne Belli. Me siga nas redes sociais, Cissa Moreira, para você acompanhar os próximos lançamentos. Abração e até a próxima! Ou errado, falei a verdade. Sou tão falso, fico algumas horas sem te ver. Parece que tudo muda. Eu quero você. Tenho medo de você me trocar e que você não vai aguentar eu chegar a você. Por
pouco dá, não consigo respirar. Minhas mãos estão tremuladas. Tempo seria ideal. Não necessitava de ter o tal. Que eu ficava meses sem te ver. E eu não chorava, era normal. Tenho medo de você me trocar. Por não aguentar insegurança. Porque eu passo de você ouviu Fobia, da Cissa Moreira, que tem se revelado cada vez mais a nova voz do rock brasileiro. Não pode dizer nunca mais, como eu já repeti, né, no começo do programa aqui, não pode dizer que não tem rock bom. E mais do que nunca, a Cissa tá aí provando com seus apenas 15 anos, gente. 15 anos e a garota já tá arrasando desse jeito. Então siga lá em todas as redes sociais, @ Cissa Moreira do Rock. Lembrando que quando a gente fala sobre atrair mais fãs, né, uma coisa é muito importante e deve ser levada em consideração. É a maneira que você se comunica com o seu público. Ah lá, chegamos no ponto fraco ou forte, não sei. Você que tá aí do outro lado me ouvindo, me fale você, qual que é a sua comunicação com os seus fãs? Ah, Anne, eu tô começando a minha carreira, eu não tenho muitos fãs, é a galera mais próxima. Ou então, não, eu já tenho muitos fãs, mas eu não costumo me comunicar com eles. Eu vou contar um segredo pra você. A comunicação entre um artista e um fã, ela é muito profunda. E ela vai muito além do que você realmente mandar uma mensagem pra pessoa, mandar um áudio, fazer uma live. Ela, gente, é toda envolvida no seu conceito artístico. O que que é o conceito artístico? É tudo que você representa para a sua tribo. A sua tribo são os seus fãs, ou pelo menos a galera que você quer atingir. Então a Cissa Moreira, por exemplo, que foi o nosso destaque aqui hoje, ela está atingindo a galera jovem. Então o público dela não quer dizer que só tem que ser jovem, mas ela tem um público-alvo. Então isso é muito importante, que você defina o público-alvo. Quando você tem um foco, você consegue se portar, se comunicar com a sua audiência de uma maneira mais adequada. Então você vai entender qual que é a dor da sua audiência. Ah, eu tô fazendo rock pra galera que já tem uns 40 anos por aí. Então o que que essa galera tá sentindo? É uma galera que viveu a era de ouro da música, de certa forma. Então eles querem sentir aquilo de novo. E aí você vai oferecer as suas canções como um remédio, né? Pra que eles também vivam novas experiências. Porque o nosso programa, ele é focado em divulgar, em falar sobre o novo cenário musical, que vem aí desde os anos 2000. Então você vê, do ano 2000 até 2022, gente, foram mais de 20 anos, cara. É impossível falar que não tem música boa em qualquer gênero musical que seja. Tem muita música boa. O problema é que muitas vezes a maneira que o artista se comunica com o público pode ser que ele não esteja cativando essa galera. E como eu falei pra você, é uma maneira mais profunda. O que é o conceito artístico? Basicamente, resumir pra você em miúdos aqui. É tudo. É a tua roupa, são as tuas fotos, as tuas postagens, os seus vídeos, a maneira que você se posiciona, seja aí acerca de alguma bandeira que você levanta, tudo isso é o seu conceito artístico.
a cor do seu batom, a cor do seu esmalte, a cor da tua roupa, tudo. Tudo no artista tem que ser atraente. A pessoa tem que olhar, o público-alvo tem que olhar e querer aquele artista. Ele tem que querer estar com você, fazer parte da sua vida. Você pode ter aí centenas de músicos que você admira. De repente, músicos que já faleceram, já passaram para outro plano aí. Mas você continua sendo fã. Por quê? Porque esse conceito artístico dele, porque essa comunicação com ele foi muito profunda. Então, da mesma maneira que você se conecta com seus ídolos, essa galera quer se conectar com você. Mas tudo vai depender da construção desse relacionamento. Eu costumo chamar de um relacionamento como se fosse amoroso, tá? Porque se você tem um namorado, uma namorada, enfim, é casado, tem algum que seja aí relacionamento amoroso com alguém, você precisa cuidar dessa relação. Então você precisa dar respeito pra essa pessoa, você precisa dar confiança, conforto, amparo. É a mesma coisa com o teu fã, tá? Sai dessa galera que acha que o fã não é importante. Na jornada da música, na jornada artística no geral, né? O fã, o ouvinte, o telespectador, ele é a pessoa mais importante, tá? A sua audiência é a pessoa mais importante da sua carreira. Se você não focar o trabalho nos seus fãs, a longo prazo vai ser muito difícil você se manter, né? Ser uma lenda da música, uma lenda aí do que quer que você execute dentro do mercado musical. Então foca na tribo, foca nos seus fãs. E se você tá iniciando, comece a entender um pouco mais o seu conceito artístico. Uma dica legal pra caramba pra você que tá começando. Faça parte da nossa nova mentoria, Vivendo de Música com a Rocket Art Academy. Na mentoria eu ensino passo a passo de como que você constrói o seu conceito. Como que você coloca suas cores, o seu design. Inclusive com o nosso parceiro Dallin Studios, ele também desenvolve um trabalho de conceito artístico. Ele estuda a sua música, estuda a sua personalidade para saber quais são as cores. Você sabia que até a cor, ela incentiva uma pessoa a ouvir uma música ou não? Isso é verdade, gente. Existem aí N estudos científicos e comprovados de que as cores, tá? Simplesmente a capa do seu single, do seu álbum, ela pode determinar, sim, se aquilo é atraente ou não, tá? Aquele lance de, não julgue um livro pela capa, no caso do novo cenário musical, não é mais assim que funciona. Pra vida até pode ser em algumas situações, mas na música não. Porque a primeira pessoa você vai conquistar ela através do ouvido, depois ela vai querer mais. Ela não vai querer ficar só te ouvindo. É igual aqui, eu tô falando com você no programa, você quer ver meu rosto, você quer saber quem é a Anibelle? Eu tenho certeza que você vai pesquisar o meu Instagram, o meu canal do YouTube, o canal da Rocket Art Academy, porque você quer saber quem eu sou. E é natural. O artista é a mesma coisa, não é? Pô, vou lá no estúdio, vou gravar legal, masterizar, mixar e tá. E tá, beleza, isso é o básico que você vai fazer, tá? Mas como é que você vai mostrar isso pro mundo? De repente a sua produção foi incrível, mas o seu lançamento foi péssimo. Então a galera não vai te ouvir, não vai te conhecer. Então não caia naquela maré de azar dos músicos que ficam falando: ai, a minha música não tem fãs no Brasil. Ou então, o problema do rock é o roqueiro. Ou o problema do sertanejo é a pessoa que gosta de sertanejo. Não é. O problema são as estratégias. Se a estratégia tá errada, óbvio, não vai chegar no público certo. Então você precisa conhecer tudo isso. E fazendo parte da mentoria, como eu falei pra você, você vai ter acesso a um material exclusivo, onde a gente praticamente pega você pela mão e desenha, né, o que é um conceito artístico e como que você vai formar o seu. E por falar em lançamento, né, como você já sabe, a gente só destaca aqui o que há de melhor na música brasileira, o que está sendo lançado com frequência. Então tem uma galera aqui maravilhosa da banda Ext. Se liga só, eles lançaram um single Forever Yours recentemente, né? E ela já tá aí bombando em todas as plataformas digitais. Então fique agora aí com Ext, Forever Yours. I'll be forever yours. Mistakes, I know. I let you down, but I bet don't go. I've been trying, but I know you won't go. No words can fix what I've done. Stop me from doing what I hate to know. Leave me so blind, but now I know. I
Você acabou de ouvir Forever Yours, da banda Ext, que vem representando muito bem o metal, né? Não só no Brasil, como também em muitos outros países. Os caras estão conquistando muitos fãs. E se você aí ouviu pela primeira vez, corre lá nas plataformas digitais, aperta o play, siga nas redes sociais para não perder os próximos lançamentos da Ext. E claro, né, para facilitar a tua vida, eu vou soletrar aqui para você. A gente gosta muito de colocar palavras americanas aqui, como você sabe, Rocket Web é uma delas, né? Então, para você seguir a Ext, se liga só, coloca lá AXTY. Isso mesmo, você vai encontrar eles em todas as plataformas digitais. E seguindo ainda, né, os destaques aqui da linha do metal, isso mesmo, você vai ouvir agora um novo lançamento do Orlando Pacheco, a canção Try It Out já está disponível em todas as plataformas digitais e está em destaque aqui na programação da Rocket Web. Ouça aí, em primeira mão, Orlando Pacheco, Try It Out. Fala galera da PS Rádio, aqui é o cantor Orlando Pacheco de Campos, Rio de Janeiro. Você vai ouvir agora minha música Try It Out, aqui no programa Rock to Web com Anibelli. Me siga nas redes sociais, @OOrlandoPacheco, para você acompanhar os próximos lançamentos. Abração e até a próxima!
Você acabou de ouvir a canção recém-lançada do Orlando Pacheco, isso mesmo, a canção Try It Out já está disponível, né, em todas as plataformas digitais. Segue lá, acompanhe o trabalho desse cantor de metal que vem se destacando cada vez mais no novo cenário musical. E, gente, falando ainda, né, sobre a maneira que a gente se comunica com a galera, você percebe uma coisa muito legal quando você encontra um novo artista, né? Toda vez que você encontra um novo artista, a gente passa por aquela fase de descoberta. Por isso que a gente sempre traz a descoberta da semana, o destaque do parceiro Rocket, seja ele parceiro também da Playlists Brasil ou da Allen Studios, porque é importante mostrar os artistas que estão sempre em movimento. O que isso quer dizer? A galera que lança um álbum, ou melhor dizendo, despeja um álbum, né, no mar de músicas aí das plataformas digitais e não faz um trabalho em cima daquele lançamento, não é uma banda constante, é muito difícil destacar, tanto aqui na programação quanto mesmo dentro do mercado musical. É muito difícil para eles se destacarem, porque não estão em movimento. Quando você é um artista independente, independente do tamanho, tá, que você seja aí, é realmente preciso que você tenha uma ação frequente. Tem que estar sempre trocando ideia com o seu público. E qual que é a maneira que você troca essa ideia, que você se comunica? Trazendo novos conteúdos. Então, de repente, você lançou uma música e não deu tempo de gravar uma outra canção inédita? Beleza. Traz ali, então, uma versão nova da sua música. Traz ali, então, um conteúdo do interesse do seu público. Existem muitos artistas que ficam simplesmente usando as redes sociais como um diário, como um depósito. Ah, hoje eu fui no estúdio tal. Tá, e aí? Mas como é que você vai cativar a pessoa com aquilo? É óbvio que os seus bastidores são importantes, mas sempre tenta focar naquilo que eu te falei, na comunicação. Então, ó, galera, hoje eu tô aqui em tal lugar, eu acabei de gravar uma releitura para vocês, ou então uma nova versão da minha música. E aí, o que você acha que vem por aí? Você percebeu? Acaba dando vontade de comentar. Eu sinto vontade de querer fazer parte daquilo. Então, a maneira que você conta a história pro seu fã, pro seu ouvinte, é a maneira que ele vai se envolver com você. Então, se você der atenção para ele, cativar, trazer ele para sua realidade, ele vai viver uma experiência musical completa. Agora, se você simplesmente usar as redes sociais, usar as plataformas digitais para depositar as suas músicas, eu sinto te informar, mas a chance de você explodir ou viralizar ou criar fãs é quase que zero, tá? Porque hoje em dia, se você não tem realmente esse relacionamento com o público, é muito difícil se destacar. E por falar em lançamentos exclusivos, né, a gente tem aqui, inclusive, a banda HL Arguments. Isso mesmo, você escreve aí em todas as redes sociais, HL Arguments. Parece argumentos, só não tem o O, tá certo? Com a música Você. Vale ressaltar também que o líder dessa banda, né, é o Hélio Lima. O Hélio Lima é, inclusive, aluno da Rocket Art Academy, faz aqui parte do grupo de novos músicos que vem se destacando. Ele também tem a sua carreira solo e tem a HL Arguments, que está sempre aí em ascensão com novas versões de músicas, novos lançamentos. Os caras estão sempre o tempo todo, os caras e a mina, tá? Olha só, tem sim uma mina ali representando muito bem também a formação da banda. Então eles estão em constante evolução com o mercado. A gente vê que eles estão trazendo coisas novas o tempo todo para os seus ouvintes. Então escute aí, curte, aumenta o volume para poder ouvir HL Arguments com Você. Olá pessoal da PS Rádio, aqui é a Amanda da banda HL Arguments. Você vai ouvir agora a nossa música Você, aqui no programa Rocket Web com Anibelle. Siga-nos nas redes sociais, @HLArguments, para vocês acompanharem os próximos lançamentos. Abração e até a próxima! Trazendo novas cores, trazendo novas dores, trazendo novos rumos. Então veio você pra mim, pra nós, e o não de sim. Thank you.
palavras que são ditas sem se perceber. Sonhos complexos, planos e desejos, assim são meus dias longe de você. Palavras que são ditas sem se perceber. Você acabou de ouvir a HL Argumentos com a música Você. Lembrando que essa canção está disponível na Playlists Brasil. Para você que ainda não sabe, nós temos parceria com a galera da Playlists Brasil. Eles têm playlists em N tipos de plataformas digitais aí, em todos os segmentos musicais. E o Hélio Lima, que representa a banda HL Argumentos, ele faz parte tanto das nossas mentorias da Rocket Church Academy, como também da playlist. Então fica a dica para você também. Segue lá em todas as plataformas digitais, @HLArguments. E segue também a Playlists Brasil. Lá você aperta o play no que há de mais novo no mercado musical. E mais uma vez, passou tão rápido esse tempo com você que infelizmente eu vou ter que me despedir, mas você vai continuar aqui com a programação da PS Rádio. Lembrando que o programa Rocket Web vai ao ar todas as quintas-feiras a partir das 7 horas da noite, tá certo? E temos a reprise também no canal da Rocket Art Academy toda segunda-feira a partir das 11. Então você acorda segunda-feira, vai trabalhar, né? Vai gravar, fazer suas produções aí. E no horário do almoço a gente também tem um encontro marcado. Então aproveita e se inscreve no canal da Rocket Art Academy. E pra você que tá sempre aqui com a gente e quer fazer parte da programação, eu recebo muito material da galera. Mas nós temos sim, gente, uma certa regra, tá bom? Todo programa precisa ter ali o seu line-up de respeito e a gente sabe que tem músicos incríveis no mercado. Então se você quer colocar sua música pra rodar aqui na programação da PS Rádio, dentro do programa Rocket Web em destaque, né? Você tem que ser parceiro da Rocket Art Academy ou então do Dalen Studios, que é quem cuida de toda a nossa parte de design, a nossa arte no geral, é ele quem faz e faz com excelência. E temos também a parceria com a Playlists Brasil. Então se você é aluno do curso da mentoria Vivendo de Música da Rocket Art Academy, você pode enviar a sua canção para a nossa curadoria. Se você já fez algum trabalho com o Dalen Studios, se você já colocou a tua canção, alguma música sua aí na Playlists Brasil, você também pode enviar o seu material para nós. E como é que você vai fazer isso? Procura aí no Instagram, @RocketWebRádio. Lá você encontra o nosso e-mail profissional especializado para isso, tá? Temos uma pessoa que fica ali recebendo, um curador recebendo todo aquele material para você enviar. Então ele passando pela análise, você vai ter a oportunidade de estar em destaque aqui na programação da PS Rádio. E lembrando você que chegou de paraquedas, caiu agora aqui, ainda tá perdido ou perdida, né? Sem saber como guiar a tua carreira, a solução hoje é entender o mercado musical, ou seja, o tal do dito cujo music business. E para isso nós temos um curso especializado que eu gosto de chamar de mentoria. É a mentoria exclusiva da Rocket Art Academy, Vivendo de Música. Lá você encontra tudo o que você precisa saber para literalmente monetizar sua música. Aquele papo de que música não dá grana, que não dá para viver de música no Brasil, esquece essa galera.
Vem com a gente, vem com quem tá fazendo de verdade, vem com quem pode te dar exemplos. Não só o meu, mas como de todos os nossos parceiros, da Playlists Brasil, do Dalen Studios e, claro, os nossos alunos são prova viva disso aí. Temos alunos, inclusive, fora do Brasil, então você pode, sim, ter a opinião, né, ver essa galera de perto se você fizer parte do nosso grupo exclusivo aí da mentoria Vivendo de Música, tá certo? Te vejo no próximo episódio, lógico, na próxima programação aqui da Rocket Web, mas você vai seguir ainda na PS Rádio, porque a programação aqui não para, são 24 horas todos os dias da semana, né? Idealizado pelo nosso querido PS Carvalho, sempre trazendo tudo que há de melhor da música, não só no Brasil, mas no planeta Terra aí, tá certo? Eu sou a Anibere, se você quiser saber um pouquinho mais do meu trabalho artístico, fique à vontade para me encontrar também nas redes sociais, @AnibeleOficial, você encontra no Spotify, no Instagram, YouTube, Facebook e, claro, né, @RocketWeb. Se você seguir no Instagram, você também vai entender tudo o que é a estrutura da Rocket Art Academy, tá certo? Um abraço para você e até a próxima!